você anda muito preocupado, sem saber o que fazer da sua vida, e se acha cercado por muralha com o coração ferido. Hoje eu te digo, meu irmão, seja forte, não desista, segue a luta, porque Jesus também te ama e tem poder absoluto. Ele nunca te deixa no chão, nem mesmo que as tribulações aumentam, mas quando Ele estende as suas mãos, tudo acalma de repente. Este é o poder de Jesus, aquele que por nós morreu na cruz, para perdoar nossos pecados e trazer sua divina luz. Luz para iluminar nossos caminhos, caminho santo que é o Senhor. Todos que andam neste caminho, Deus acolhe com amor. Você jamais será derrotado, porque Jesus Cristo está contigo. Mesmo que o inimigo se levante, você não será ferido. Basta só você crer, meu irmão, em tudo que o nosso mestre falou. Ele vai entrar por ti na luta e tu serás um vencedor. Este é o poder de Jesus, aquele que por nós morreu na cruz, para perdoar nossos pecados e trazer sua divina luz. Luz para iluminar nossos caminhos, caminho santo que é o Senhor. Todos que andam neste caminho, Deus acolhe com amor. Você jamais será derrotado, porque Jesus Cristo está contigo. Mesmo que o inimigo se levante, você não será ferido. Basta só você crer, meu irmão, em tudo que o nosso mestre falou. Ele vai entrar por ti na luta e tu serás um vencedor. Basta só você crer, meu irmão, em tudo que o nosso mestre falou. Ele vai entrar por ti na luta e tu serás um vencedor. Ele vai entrar por ti na luta e tu serás um vencedor. Vencedor. Vencedor.